Elizabeth Martins, olá, obrigada por estares connosco na ZM Talks for All e obrigada desde já por teres aceito o nosso convite. É uma honra estares dentro deste grupo de pessoas que falam connosco sobre resiliência, sobre resoluções, sobre como viver no confinamento, comparações, este tipo de coisas todas, mas ao mesmo tempo dar a ver como é que é possível viver, sobreviver e estar bem, apesar de todas as coisas que têm acontecido. No teu caso em particular, que diferenças é que notas em relação ao anterior confinamento e este agora? O que é que aconteceu? Para além da É mais maternidade e das pesado. coisas todas, não é? Que sabemos, mas Sim. podes falar sobre isso. Sim, este é mais pesado. Acho que estamos todos mais cansados, as expectativas estão mais baixas. Parece-me que no primeiro era quase como um jogo. Ok, não sabemos nada do que se está a passar, vamos aguardando com expectativa, isto vai melhorar. Sentia-se uma onda otimista. Digamos assim, de uma, creio que se pode dizer, uma espécie de boa energia no ar, nós vamos ultrapassar, vamos resolver. Este não, este, afinal, isto é sério, veio para ficar, para durar, as nossas vidas estão muito complicadas, estamos fartos, é isto que eu noto, e é sobretudo a falta do contacto físico com o outro. O poder estar em família, porque faz muita. O poder estar na rua, encontrar alguém e dar-lhe um abraço, daqueles assim espontâneos, bons, fortes, é mais duro, eu noto, eu sinto, é mais pesado, é mais difícil. Parece que o tempo demora mais tempo a passar, por um lado, Há as outra relação com o tempo, não há? De facto. expectativas. O outro era quase a esperança de, ai, amanhã é um novo dia e este, caramba, amanhã é outro dia, não é um novo dia, é outro dia. Mas é sempre um Tenho novo dia, a verdade é essa, queiramos ou sim, não. pá, felizmente, temos essa É esperança, sempre. é It's sempre a um new novo dawn. dia. Porque se não fosse outro dia e novo, estávamos seriamente tramados, mas sim, é um novo dia. E felizmente que neste confinamento temos a vacina, já está a acontecer a vacinação, portanto, a um passo, a um ritmo mais lento do que esperado por nós todos, mas está a acontecer, não é? Portanto, Já é marca uma uma diferença em melodia. relação à outra, claro. Sim, aqui já se vê uma luz no fundo do túnel, de que afinal há solução para isto, vamos ter uma imunidade de grupo, apesar de não sabermos quando, mas há esta esperança. Por um lado, por outro, é o tal peso, do isolamento social, da questão dos teletrabalhos, de estar confinado em casa com crianças, não é? Torna tudo Como é que isso tem mais sido no teu caso sufocante. específico? Não é Costumas ter novidade. ou filhinha, que costumas ficar, fica em casa, ou como é que consegues dar a volta a isto? Ela não está sempre metida em casa. É difícil, é um desafio enorme. Eu arranjei uma estratégia de que tenho no, na minha página de Facebook um diário do confinamento infantil, como eu lhe chamo. Desde o primeiro dia que as creches, eu tenho dois filhos, o Diogo que está quase com 3 anos e a Maria que faz hoje 9 meses, estão os dois no mesmo Parabéns outra infantário. vez. Obrigada. Estão os dois no mesmo infantário, portanto, fechou, é vir para casa, eles vêm para casa. Então, no dia anterior estava tudo bem e pensei, ah, vai fechar amanhã, então tenho que ir às compras, porque o pai vai estar a trabalhar, vou eu ficar com as crianças, porque a Maria ainda é amamentada. Compras, organizar, fazer sopas, isto parece a casa das sopas. Como é que se ocupam as crianças? Eu entrei em pânico. Mas depois vai-se conseguindo dar a volta e vai-se conseguindo. Olha, como se costuma dizer, Ana, faz o que se pode, sempre, mas chega ali uma altura do dia em que já ninguém tem paciência para ninguém, a tolerância começa a baixar e a estratégia que eu arranjei foi, ok, vamos fazer caminhadas. Então criámos uma rotina que, apesar de não ser aconselhado ir à rua, alguém tem que ir às compras porque o meu marido está a trabalhar o dia todo, então vou eu com os dois,
a pé até ao mercado comprar o pão, vimos para casa. Almoçam, eles brincamos, dormimos a sesta e à tarde fazemos uma caminhada longe das pessoas, no meio do campo. E o Diogo lá corre, lá mexe na areia e a coisa vai melhorando. Mas é duro, é duro. Mas isso, agora engasguei-me. A maneira como tu estavas a falar começou num tom e acabou no outro. Parece que de repente estavas a viver essa energia, essa coisa que fazes do depois do almoço, de ir ao jardim, de Diogo lá Porque fica um bocadinho, já vai. faz a diferença, porque eu também Faz. sou, faz muita, eu sou pessoa da rua, de estar com pessoas, de dar livre, de ar puro. Olha, a educadora do Faz toda a Diogo diferença, tem de facto. enviado algumas atividades, e perguntou-nos: ah, então têm feito? E eu disse: não, temos ido para a rua, temos ido apanhar ar, porque pá, as atividades são espetaculares, mas eu não consigo. Este equilíbrio é muito difícil entre o estar em casa com eles e o sair. Felizmente, Elizabeth, que medidas é que tomas com crianças tão pequenas? Que medidas é que tomas quando estás na rua? É distanciamento físico, ver que não há ninguém sim, ali perto e tens não, cuidado com tudo isso? evitamos, vamos, para já vamos sempre a horas e vamos sobretudo durante a semana. Ao fim de semana há mais gente na rua, portanto, durante a semana, a seguir à sesta deles, 3h30, 4h. Damos assim uma horinha de passeio, encontramos pouca gente lá, uns corredores, alguém a andar de bicicleta, mas é sempre, eu sempre de máscara, evidentemente, e eles sempre, a Maria vai protegida no seu carrinho, e o Diogo sempre muito perto de mim, e quando vem alguém, encostamos, sempre tentar manter a distância, mas pelo menos estamos a respirar outro ar que não o de casa. Conseguem articular isso tudo, que bom. E outra pergunta agora, só por curiosidade, que, embora eu imagine a resposta ou não imagino, porque não tenho a tua profissão, mas entendo, trabalho também na área da cultura, mas como é que, apesar da maternidade e de todo este tempo que tu já sabias que ia ter que existir uma pausa, a sensação que tu tens de estar longe dos palcos deixa-te alguma nostalgia, tens alguma saudade, vá lá, usamos a palavra saudade, de voltar aos palcos Tenho e de ter o de público à voltar tua aos frente palcos, ali. não é só voltar aos palcos. A ATA está a gerir o espaço que é o Teatro Letos, portanto, é também o estar com o público, Com o o público, exatamente. receber as pessoas, estar com, debater ideias, criar. Claro, faz falta, eu sinto falta desse lado de poder criar, debater. Expressar ideias, não é? Faz falta. Eu tenho e tenho saudades, ainda por cima venho deste período de maternidade. Adoro, adoro ser mãe, é maravilhoso, enche, mas falta também o outro lado que me preenche e que me faz muito feliz também. É evidente, nós não fazemos a mínima ideia quando é que tudo isto pode voltar a abrir portas e o público voltar a entrar pelos teatros e pelos Ah, e a cinemas, não é? questão é, e será que o público se sente confiante para voltar aos espaços culturais, apesar de Exatamente. que são seguros e que há planos de contingência a sério, que as regras e as normas da DGS são completamente executadas? O público, será que o público tem noção? Não é ter noção, noção terá, mas quer correr esse risco, porque Porque vai eu tenho considerar-se essa sensação. As pessoas com quem eu vou falando dão-me essa sensação, epá. Para o teatro, ir um risco. ver um espetáculo. Temos saudades, mas são muitas pessoas, é? Muito perto umas das outras. Mas lá está. Estamos a avançar com a vacinação, pode ser que o espírito melhore, não é? Possa mudar e no verão, mesmo em espaços livres, há formas. Isso também é uma questão de Sim. organizações, conseguir, porque pode-se fazer espetáculos ao ar livre perfeitamente e a teatro ao ar livre e tudo isso. Isso é uma questão, Claro, é de claro. perceber quando, não se faz ideia. Esse é o grande ponto de interrogação, que é quando é Mas que. entretanto, Rejane, no teu caso em concreto, para já tu tens estado muito ocupada com tudo isso em casa. E diz-me uma coisa, se eu te pedisse que me deixasse aqui uma sugestão para quem nos está a ouvir, o que é que, para além disto, te ocupa, para além das atividades da organização toda, de toda esta questão da maternidade, dos filhos, da casa, do mestre, da Ler. ausência, saudade do palco, é ler. O que é que estás a ler?
Olha, eu estou a reler um livro que se chama Viagem por África, de um jornalista. Ele fez, eu não me lembro do nome e peço desculpa, ele fez o Faz mal. trajeto desde o norte da África, atravessou até a África do Sul, e ele conta as aventuras, as dificuldades. Viajamos nós também, aliás, os livros têm este poder, não é? Fazem-nos viajar, fazem-nos sonhar, fazem-nos viver outras histórias que não a nossa. Era o que eu diria. Ai, é engraçado, não é? Estás a falar em viagens e escolher reler um livro exatamente numa fase de confinamento, um livro que faz viajar. Sim, porque eu gostei tanto. Desculpem lá ter saído, porque o livro está aqui. Ok. Boa. Obrigada. De nada. De nada, é muito interessante. É mesmo isso, E viajar. viajar é sim. Televisão, nós não temos muito tempo para ver televisão com os miúdos, nem conseguimos. De vez em quando a Maria vai dormir, dá-se assim umas leituras. Vai-se lendo. Ler, mas ler permite sair daqui. Claro que sim. Elizabeth, E olha, conversar. obrigadíssima. Obrigada De por ter nada. estado connosco. Elizabeth Martins, atriz, foi mesmo um prazer. É para correr tudo bem e vamos ver Para se mais vocês rápido também. possível tudo regresse aos À palcos normal. e a cultura volta a acontecer. Todos precisamos tanto, tanto, tanto e mais rápido possível. Um beijinho, Muito tudo de bom obrigada para pelo ti. convite. Obrigada. Obrigada Beijinho. por tudo. Até Obrigada. breve. Beijinho, obrigada.